cavalinho de pau. Pra quem falou que o bug não tem ré, aqui tá pra frente, ó. Como vocês podem ver, vou estar engatando ele pra ré. Olha o sistema, galera. Agora eu vou engatar pra frente, ó. Vou dar ré, ó. Vocês podem ver. Aí galera, bora pra frente. Dando aquele rolezinho.